Fala galera, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Galera, é o seguinte, hoje eu tô com J5 Prime aqui pra gente tá tirando a conta Google, beleza? Pra gente tirar a conta Google desse celular aqui, nós vamos precisar de um teclado, certo? De um teclado e um cabo OTG, certo? Porque que acontece? Vou explicar pra vocês aqui. Esse celular, ele tá na conta Google. Mostrar aqui que está na conta Google. Observe que está na conta Google aqui. E ele ativa o talkback, só que ele não dá a opção de ajuda e feedback, né? Para entrar lá nas configurações para tá tirando a conta Google. Ele não ativa, tá vendo? Tá pedindo a conta Google aqui. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Vou ativar o talkback. Talkback ativado. Assistente de configuração Samsung. Tá ativado, certo? Talkback. Aí eu venho aqui, ó. Alerta menu de contexto. Configuração do talkback, né? Tutorial do talkback. Aí eu vou desativar ele aqui para vocês verem, ó. Versão 7.2. Desativado. Desativado. Aí eu venho aqui embaixo, não dá opção não, tá vendo? De ajuda e feedback, tá vendo? Só tem essas opções aqui. E pelas opções aqui a gente não consegue tá removendo a conta Google, certo? Então o que acontece? Eu vou estar ensinando aí para vocês como é que faz para tirar com o teclado e o cabo OTG, beleza? Vamos voltar aqui, certo? Vamos deixar aqui. O que a gente vai fazer? A gente vai pegar o cabo OTG aqui, certo? E vamos ligar aqui. Ligar aqui. E vamos pegar aqui, ó, o cabo OTG. Vamos avançar aqui. E vamos clicar aqui em avançado. E vamos deixar aqui, certo? E vamos conectar o nosso teclado. Conectou o teclado? A gente deixa o celular aqui. O que nós vamos fazer? Nós vamos segurar aqui, ó, Alt GR. Deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Segura aqui Alt GR e aperta espaço umas 3 vezes até aparecer isso aqui, ó. Até aparecer essa opção aqui, ó, da engrenagem de configuração, certo? Apareceu isso aqui, a gente vai clicar aqui, ó, na pesquisa de áudio e vamos dizer Google. Apareceu, a gente disse Google, aí vai aparecer isso aqui, essas configurações. A gente pode tirar aqui, ó. Pode tirar o teclado. Pode tirar o teclado. Aí o que a gente faz? A gente vem aqui, ó, em aplicativos, certo? Aí a gente vai descer aqui até chegar aqui no YouTube. Lembrando que você já tem que estar conectado no Wi-Fi, beleza? Para estar fazendo esse procedimento. Aí a gente vem aqui em notificações, desce até aparecer aqui configurações de notificações do app. Aí nós vamos clicar aqui e nós vamos vir aqui, ó, conhecer o YouTube Premium, certo? Conhecer o YouTube Premium. Vamos clicar agora não. E vamos aqui, ó, nos 3 pontinhos. E vamos clicar aqui, ó, termos de política e privacidade. Certo? Iniciar. Aí vai aparecer essa opção aqui. A gente vai clicar aqui, lembrar depois, certo? E aqui em cima, na pesquisa aqui, ó, nós vamos clicar aqui em cima, tá vendo? E vamos colocar aqui, ó, FRP espaço VN-ROM. FRP espaço VN-ROM. E vamos dar um IR aqui, ó, IR. Certo? Abriu isso aqui, nós vamos vir aqui, ó, nessa primeiro site que abrir aqui, aparecer aqui, nós vamos clicar aqui para abrir, certo? Feito isso, nós vamos fazer o download de FRP VN-ROM. Nós vamos clicar para fazer o download, certo?
Aqui vai aparecer a opção baixar, nós vamos clicar em baixar. Nós vamos baixar aqui Apex Launch, baixar também, certo? E Setting APK, nós vamos baixar também, baixar, certo? Nós vamos baixar esses 3 aplicativos, certo? Aqui que nós vamos fazer, nós vamos voltar aqui, volta mais uma vez, e vem aqui aparecer abrir arquivo, certo? Aí nós vamos aqui, ó, configurações, permitir, né? Nós vamos permitir as fontes desconhecidas e vamos voltar aqui uma vez, ó. Volta de novo. Vamos colocar aqui. Apaga aqui. Vamos voltar aqui de novo. Aí vai estar assim, desse jeito aqui, ó. Quando a gente volta de novo e torna a entrar lá em política, aqui, ó, vou voltar aqui para vocês, ó. A gente volta de novo e vem aqui, ó, nos 3 pontinhos de novo, termos e política de privacidade, clica de novo. Aí vai aparecer a tela desse jeito aqui. Aí o que nós vamos fazer? Nós vamos digitar mais nada lá em cima. Nós vamos vir aqui, ó, favoritos. Aí vamos clicar aqui em cancelar. Aqui é histórico. Deixa eu fazer de novo para vocês verem, ó. Favoritos, histórico de download, certo? Aí vai aparecer lá os 3 aplicativos que nós baixamos. Nós vamos instalar primeiro esse aqui, Setting, né? APK, vamos instalar ele. E lembrando que tem que ativar lá, quando pedir para ativar lá, nós vamos ativar, certo? Instalou, agora vamos clicar em concluir. Vamos instalar o FRPVN-ROM. Vamos instalar ele. Vamos instalar, vamos clicar em concluir, instalou. E agora nós vamos instalar Apex Launch, vamos instalar ele, certo? E vamos clicar em abrir, certo? Aqui nós já estamos dentro da configuração do celular. Aí nós vamos clicar aqui em vir nas configurações do celular e vamos aqui em configuração, certo? Não é aqui não, ó. Não é aqui em definições não, é aqui em configuração do aparelho, ok? E vamos vir aqui em biometria e segurança, certo? E nós vamos vir aqui, ó, outras configurações de segurança. E vamos aqui, ó, app administrativo do aparelho, né? E vamos desmarcar essa opção aqui, ó. Nós vamos desmarcar isso aqui, desativar, certo? Aí a gente volta de novo. Agora nós vamos vir aqui em aplicativos, certo? E vamos aqui, ó, mostrar aplicativo do sistema, certo? E vamos descer aqui até chegar na opção aqui, ó. Nós vamos vir aqui até chegar em Google. Nós vamos vir em Google e vamos desativar o Google. Volta uma vez. E nós vamos vir aqui em Play Service e vamos desativar o Play Service, beleza? Aí a gente volta de novo. Aí agora a gente vai vir aqui, ó, nuvens e contas. Vamos em conta. Agora nós vamos vir aqui em contas, adicionar conta, certo? Aí vai aparecer aqui, ó, a opção aqui de contas, aqui vai estar escrito Google. Nós vamos clicar aqui, Google, certo? Para a gente estar adicionando uma conta. Aí nós vamos digitar. Aí você vai digitar o e-mail que você tiver aí, beleza? Eu vou digitar o meu aqui. Vou dar um próximo aqui, certo? Agora eu vou digitar minha senha aqui, beleza? Do e-mail. Agora eu digitei a minha senha do e-mail, agora eu vou dar um próximo. Ok? Vamos concordar.
Aí beleza, vai dar esse erro aqui, tá vendo? Vai dar esse erro. Não tem nada, beleza. Mas nós observamos aqui que adicionou a conta, tá vendo? A conta está adicionada, ó. A conta está adicionada. Aí o que nós vamos fazer? Nós vamos voltar. Volta mais uma vez. Aí nós vamos vir aqui em aplicativos de novo. E vamos aqui, ó. Todos os aplicativos. E vamos clicar aqui, ó. Desativados. Aí vai estar desativado o Google e o Play Service. Se não fizer isso aqui, não vai dar certo. Eu tenho que fazer isso para dar certo. Vamos ativar novamente, beleza? Ativei o Google, agora vamos ativar o Play Service. Ativado, beleza. Aí nós volta de novo mais uma vez. Agora nós vamos vir aqui de novo em biometria e segurança, certo? Vamos aqui outras configurações de segurança, app administrador do aparelho, e vamos ativar aqui, certo? Beleza. Aí nós voltamos aqui de novo, voltamos. Agora o que nós vamos fazer? Nós vamos reiniciar o celular. Vamos reiniciar o celular, beleza? Vamos reiniciar o celular aí. O celular tá ligando, né? Vamos esperar aqui. Vamos aqui em iniciar. Próximo. Vamos aceitar os termos, concordo. Já foi, a conta adicionada, já adicionou a conta. Beleza. Próximo. Não, obrigado. Pular, ignorar. Mais, aceitar, certo? Continuar. Aqui vai dar esse erro, nós vamos clicar em OK. Vamos pular, finalizar. E eu observo aqui que o nosso celular já removeu a conta Google, certo? Aqui que nós vamos fazer, nós vamos vir aqui, vamos vir em configurações. Observa aqui que vai ficar dando erro nesse aplicativo aqui, ó, certo? Aí nós vamos vir aqui gerenciamento geral, certo? Vamos aqui restaurar padrão de fábrica e vamos redefinir o nosso telefone, certo? Essa parte demora um pouco por conta dos aplicativos que fica dando erro aqui, ó. E essa parte demora um pouco, tá? Beleza?
O nosso celular reiniciou. Pessoal, terminou o processo de restauração aqui. Vamos terminar o procedimento aqui. Vamos clicar em iniciar, certo? Observamos que já dá a opção de ir para frente sem precisar conectar no Wi-Fi. Vamos um próximo aqui. Vamos aceitar os termos, concordo. Próximo, próximo, não, obrigado, pular, ignorar, aceitar, pular, pular, finalizar. Lembrando que se esse vídeo te ajudou, vem deixar seu like, vem se inscrever no canal, beleza, galera? Vem estar me ajudando aí, ajudando o canal aí a atingir os 1000 inscritos no canal aí, beleza? Pra estar ajudando o canal a crescer, beleza? Deixe seu like, se inscreva no canal, beleza? Valeu!